Gilberto Nogueira, o Gil do Vigor, deixou Arthur Piccoli sem graça durante uma live na noite de terça-feira, 8. Acompanhado de Pocá e Carla Dias, o economista acabou mostrando que a atriz estava bem ao seu lado durante todo o vídeo ao vivo, o que fez com que o crossfiteiro ficasse constrangido. E, né? E aí, tóxica? É, né? E aí, tóxica? É, né? Olha aqui!